Boa tarde para você que acompanha o portal SB Notícia. Havia sido concluído aí os trabalhos aí do trabalho manutenção do DAI, mas infelizmente acabou rompendo em outro ponto neste exato momento, né? Estamos acompanhando aqui na rotatória da Rua 15, você pode observar. Estourou novamente. Que dó, hein? Acompanha conosco aí ao vivo aqui, né? Vou mostrar a rotatória aqui que está interditado, eu acredito eu. Infelizmente, possa levar mais algumas horas aí para finalizar, até porque acabou estourando outro ponto aí. Agora a equipe do DAI vai ter que uma força-tarefa mais até para poder finalizar essa manutenção que estava previsto até meio-dia. Já estava concluído, mas infelizmente abriu o registro e por fim, né, acabou estourando outro ponto aí. Essa é a rotatória que está interditado no dia de hoje. Os motoristas que vêm da SP304 quer subir a Rua 15, vai ter que fazer um retorno maior e pegar a Sábato Roncini, né? E o portal SB Notícias está sempre acompanhando, levando as notícias em tempo real para as pessoas, para quem acompanha conosco. A previsão era para chegar água em daqui 45 minutos aos bairros do Romano, né? Mas infelizmente acabou rompendo novamente aqui a tubulação. Oi? Caiu uma pedra em cima, quebrou. Caiu uma pedra em cima e quebrou.